Fala, tio Chico, boa noite, tudo bom? Oi, Como é que você tá? Lucas. Tô Prazer, eu bem. me chamo Lucas, eu sou paulista, mas me mudei recentemente para Recife. Tio Chico, minha situação é a seguinte: até fevereiro desse ano eu nunca tinha subido nem na garupa de uma moto, para você ter ideia. E aí, por conta do trânsito de Recife e por causa de outros fatores, eu percebi que aqui ter moto é muito mais vantajoso. Então eu resolvi tirar a carta e em cerca de menos de um mês eu consegui, né? Porque já tenho carta de carro há 10 anos, então não precisei fazer todo o curso teórico, tal, tal, tal. Enfim, tirei a carta muito rápido, passei de primeira na prova, deu tudo certo. Ou seja, eu não tenho nenhuma experiência com a moto, de moto no dia a dia, né? E apesar de ter experiência, né, com carro, eu sou habilitado há mais de 10 anos, eu viajo direto, até a minha viagem de São Paulo para Recife foi feita de carro num Peugeot 217 aqui que eu tenho. Enfim, mas eu sei que moto é totalmente diferente. Então eu tô pensando em comprar uma moto, né? À vista até o final ou até o meio desse ano, né? E eu queria saber o seguinte: qual seria a melhor opção, ou as melhores opções dentre as motos que já existem ou das que irão lançar, né? Desde as marcas mais tradicionais até as marcas novas. Então, eu estava pensando numa Dominar 400, né, numa KPT 200, porque eu gostei bastante da proposta, e da Apache 310 da TVS, mas não sei se vai chegar nesse ano, no próximo, então, enfim, né? Então, lembrando que eu não vou usar a moto no dia a dia, eu trabalho em casa, trabalho em home office, né? Então, eu não tenho a necessidade de usar ela no meu dia a dia. A minha ideia é usar ela para ir para casa da minha sogra, que fica em Cabo do Santo Agostinho, a cerca de 60 quilômetros daqui, pegar minha digníssima, eventualmente levar ela no trabalho, mas mais viajar mesmo, né? Então, eu gosto muito de Maceió, João Pessoa, enfim, né? Então, por isso que eu estava pensando em não pegar uma moto de tão baixa cilindrada, né? Para eu ter algum tipo de segurança na estrada, mas também não pegar uma de altíssima cilindrada, porque, enfim, eu não tenho experiência nenhuma com a moto, né? Então ela não precisa necessariamente ser econômica, né? Apesar que se for melhor ainda, mas como não vou usar ela para o trabalho no dia a dia, então ela não precisa ser necessariamente tão econômica assim. Queria uma indicação dentro desse contexto, lembrando que eu sou um homem de 1,70 m, cerca de 80 quilos, minha esposa tem 1,60 m, 65 quilos. E é isso, tá bom? Desculpa pelo áudio longo, né? Mas eu tive que passar todo o contexto, tá bom? É muito por culpa sua que eu tô pensando em comprar a moto, porque eu tinha pensado até assim, comprar a moto e tal, vi o seu canal, gostei bastante das suas críticas, das suas pontuações, e aí, né, falei, não, vou comprar uma moto, vou tirar a carta, vou fazer tudo isso. Tá bom? Sou seu fã. Beijo, meu lindo. Tchau, tchau. Obrigado, Lucas. Até mais. Ah, eu não sei se eu esqueci, mas a moto tem que ser até R$ 25, não quero investir um valor absurdo, então por isso que eu pensei naquelas opções, né? Eu não curto muito moto custom, mas também não precisa ser necessariamente essas que eu passei. Se já existe uma opção agora que você acha adequada, ou se seria legal esperar para um futuro próximo, né? Para mim seria de boa, não faço questão muito de marca, gosto das marcas novas, né? Quero dar uma chance para elas. Não necessariamente dependeria da moto, então se for alguma coisa de manutenção, se demorar um pouco mais, peça. Seria ruim, mas não ia parar com a minha vida, né? Então é isso, tá bom? Desculpa, não ter passado a informação antes. Valeu! Valeu, Lucas. Um beijo para você. Vamos lá, eu vou ser muito empático com você, porque eu acho que você é novato aqui no canal. Eu vou te indicar uma playlist que você vai assistir em maratona, tá? Pior que não tem playlist, velho. Putz, não tem. Eu preciso fazer. Gente, eu não fiz playlist. Mas enfim, você vai procurar aqui no canal o título. O caminho mais rápido para o inferno. Que é esse o caminho que você tá seguindo, entendeu, Lucas? É o caminho mais rápido para o inferno. Entendeu? E pior que você quer levar a sua digníssima. E aí você coloca aqui no canal, o caminho mais rápido para o inferno. Aí você bota Chico Sepúlveda. Aí você vai achar. Eu vou fazer uma playlist depois, tá? Porque a culpa é minha. Eu deveria ter feito uma playlist para pessoas como você, Lucas. E aí é o seguinte. Eu vou ser empático porque eu sei que você chegou agora. Você deve ser novato aqui no canal, também você não tem moto, então é meu papel ter um pouco mais de tolerância.
Mas é o seguinte, Lucas, eu não indico moto para iniciantes acima de 25 cavalos. A Dominar 400 tem 40. A suposta, que ainda não foi lançada, é Apache 310, ela tem 34 cavalos, acima dos 25. E a KPT 200 não foi lançada. Em tese, ela tem 20 cavalos. 20 cavalos não é legal para rodovia. Então, para rodovia, tem que ser acima de 20 cavalos. E iniciantes, eu não indico pegar rodovia, porque você vai morrer. Você não tem experiência com moto. Como é que você vai pegar rodovia para a carreta passar por cima de você? Para a carreta, quando você estiver passando do lado da carreta, a carreta chupa você e você sai lá, vira pastel de carne. Hã? Você com a motinha, a carreta passa do lado, aí vai balançar toda a motinha. Aí você desintegra ali nas rodas da carreta. Já imaginou, Lucas? Que delícia. Caixão fechado. Ou na hora que você for fazer uma conversão, sei lá, não olhou direito pro retrovisor, não tem experiência de visão 360 graus, porque é noob na moto. Passou, blum! Aí você olha assim, meu Deus, que fogo é esse? Que é isso? Onde estou? Aí quando você se tocar, você já tá aqui, ó, presta atenção. Meu Deus, fogo pra tudo quanto é lado. Quem está falando comigo? Tá quente aqui. Quem está falando comigo? Meu Deus. Eu não estou mais me sentindo. Fogo. Entendeu, Lucas? É de uma para outra, velho. Você vai pro inferno, entendeu? Você não tem senso de autopreservação, né? Você acha que moto é assim, né? Ah, eu dirijo o carro, vou comprar uma moto, vou botar na rodovia. Eu tô vendo esses canais do YouTube aí, esses caras dizendo que é fácil. Ah, se é fácil, eu posso. Lucas, moto não tem para-choque. Você é o para-choque. Moto não tem campo de força pra lhe proteger. Você é o para-choque. Se você... Cara, se você cair a 60 km por hora, você tá ferrado, velho. Dói. Demora pra recuperar. Rodovia... Tem gente que diz que é fácil, né? Mas é tudo muito rápido. Como eu falei, você... Onde estou? Meu Deus! Estou onde? Fogo! Quem está falando comigo? É assim, entendeu, Lucas? Você não vai nem se dar conta, você já está no inferno. Que é rápido. A rodovia é muito rápido, entendeu? Então você tem que ficar na cidade por um ano. É a minha tese, tá? Mas aí você segue se você quiser. Se você tem senso de autopreservação, você segue. Você tem que ficar na cidade rodando, todo dia pegando experiência. Um ano depois, aí você vai pra rodovia. Entendeu? Um ano depois. E com uma moto de 25 cavalos até. Ah, mas é muito tempo. Ah, mas eu quero pegar logo a de 40. Então faça, fica à vontade. Por que que eu não indico moto acima de 25 cavalos? Porque o caboclo não tem experiência pra tomar certas decisões com uma moto muito potente. Não tem, velho. Você não vai saber o que fazer. Na hora de você ver o cracudo atravessando a rua, a veinha, a tiazinha, o cachorro, a criança atravessando a rua, você não vai saber o que fazer porque você não tem experiência, Zé. Você não sabe se vai frear o da frente ou de trás, se pula da moto, se larga a moto. Você não sabe. Porque só vai trazer, só vai fazer algo quem tem experiência. O que que traz experiência? O quê? O quê? O dia a dia, na cidade, com o tempo. Então não adianta, cara. Você pode ter 10 anos de carro. Carro é diferente de moto, cara. Carro, você tá numa estrutura, num habitáculo que tem airbag, tem barra de proteção. Você tá todo certinho lá. Se bater a 60 por hora, tá safe, velho. Mas na moto, se bater a 60 por hora, você tá ferrado, velho. Entendeu? Então, minha dica. Compra uma moto até 25 cavalos. Quais são? CB300F, FZ25, pode ser uma Lander, pode ser uma Himalayan. Pode ser... Mas Himalayan não dá pra viajar com garupa, entendeu? Então são motos que ainda dá para viajar com garupa. A Dominar 200 dá, tem 24 cavalos, aí é legal, Dominar 200. Já que você quer pegar uma Dominar 400, pega uma Dominar 200, roda na cidade do Recife, fica lá rodando. O trânsito de Recife é doidão, cara. Ó, eu garanto que você vai virar mestre em um ano. Eu conheço o trânsito de Recife, rapaz. Recife é assim, ó. Eu falo isso porque eu amo os pernambucanos, eu sou metade pernambucano. Mas como eu, como baiano, a gente aqui em Salvador, a gente
Tem baiano que é meio agoniado, mas lá em Recife é assim, ó. O semáforo abriu, eles já estão buzinando. Pô, acabou de abrir, velho. Os caras já estão buzinando. Os caras já estão buzinando, velho. Entendeu? E lá em Pernambuco tem uma coisa muito peculiar também, que os motociclistas, eles botam o chinelo no retrovisor. Eles andam descalço. É o caminho mais rápido pro inferno. A maioria dos motociclistas de Recife rodam de moto descalço, com o chinelo pendurado no retrovisor. Por quê? Porque é proibido você dirigir moto de chinelo, mas não descalço. Quando eu vi isso, cara, eu disse, velho, os cara coringaram, mas coringaram no caminho mais rápido pro inferno. Eu vi isso há muitos anos atrás, não tinha nem canal. Mas até hoje, assim, você vê lá em Recife os caras com o chinelo no retrovisor. Ou seja, qualquer coisinha no... Perdeu o dedo do pé. Perdeu. Perdeu tudo. Vai ficar cotoco de dedo do pé. Entendeu? Enfim. Se liga, viu, Lucas? Presta atenção. Comece devagar. Rode na cidade. Não vá para Cabo de Santo Agostinho de moto, tá? Vai de carro, irmão. Tá? Roda na cidade, pega experiência, não queime etapas para você ter um início no motociclismo saudável. E para você depois, não chegar na hora, você vai lá na rodovia e já... Meu Deus! Fogo! Onde está falando comigo? Onde estou? Eu preciso fazer a playlist do caminho mais rápido pro inferno. Viu? Um beijo, jovem. Se cuide.